Fala galera do canal Coisas de Eletricista, malas de ferramentas prontas, bora para mais um serviço. Hoje galera, eu ataquei na instalação de uma antena para sinal digital. Eu vou mostrar para vocês o andamento dessa instalação. Bora pro vídeo galera. Ali, ó, sai com ele ali. Joia. Aí subi com ele lá naquele canto e desci com ele aí. Pessoa digital. E pessoal, nós temos o pet como aquelas que querem colocar um pet. A alimentação. Adotado. Onde a fonte é ligada na tomada e esse outro conector da fonte você liga diretamente alimentando o equipamento. Social, com o Facebook, por exemplo. E você recebe um token naquele e aqui os conector você liga nessa mesma sequência conta, na televisão. Você já pode começar a utilizar o aplicativo. Liga no conversor, como você está vendo aqui, e a outra ponta, nessas mesmas cores, você liga na televisão. Cabo, e na hora de devolver isso, que vem lá de fora da antena, entra diretamente no conversor. A gente poder apresentar o nosso produto. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado aí. Um abraço e até o próximo vídeo.